meu trem. Yeah, my nigga, aqui é o making of. Depois deste bairro trem, estou aqui no carro com todos os assassinos. I let lazy loso. Não filma muito loso porque a câmera pode queimar de tanto crime que o homem comete. Hey, what up? Chau boy Lizzy. Não me engana, Lizzy, ele esquece o nome. Um soldier, com uma cota luz. CJ tipo pra dormir. Como é que olha, de onde ele tá chamando? Maninho! Maninho! Manda aí, bom! Tás a ferrar? Como só? O soldier, sabe, ele imagina como? Minimum, não é fácil. Ele tem que ser aquele tipo de antigamente. Não, tem que ser com camisa casada e mais um. Um grande pegou. Aí não, né? Aí sim, continua. Quando foste embora assim, sem nada dizer. Ficas tão brava quando eu termino a ligação, porque é difícil estabelecer o ponto de conexão. Então eu desligo a ficha, porque o fixo é velho e ele não.